Horta suspensa de garrafa PET. Lembra que eu mostrei pra vocês aqui no canal? Hoje eu vou passar aqui só para poder atualizar para vocês, porque aqui, gente, a gente mostra o processo passo a passo. E eu vou mostrar para vocês, gente, o processo até a colheita. Tá? Eu já mostrei o processo do plantio. Se você ainda não viu, dá uma olhada aqui no canal. Tem o processo também da germinação das sementes, que eu fiz um vídeo específico, tá? Então vamos lá, eu vou mostrar para vocês como que tá ficando aqui a minha horta suspensa de garrafa PET. Fala, meus apaixonados por horta, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Para quem não me conhece, para quem é novo no canal, seja muito bem-vindo. Eu me chamo Juan e hoje eu vou mostrar para vocês, como eu disse no começo do vídeo, a minha horta suspensa de garrafa PET. Bora lá? Bom, pessoal, ela tá ficando simplesmente espetacular. Como vocês podem ver, aqui tem algumas folhinhas que estão quebradas, mas isso é por causa do vento, tá, gente? Aqui tá ventando muito. E até as folhas ganharem alguma resistência, as mais antigas começam a quebrar, tá? Só. Aqui tem uma folha quebrada que já até murchou. Aqui no meio tem outra, gente, ó. Quebrou. Mas isso é normal pra galera acontecer. Mas, tirando isso, gente, ela tá ficando com uma coloração muito bonita, o alface. Esse daqui é o alface americano, tá, gente? Olha só. O que é mais interessante, galera, é que quando você rega essa de cima, ela vai gotejando as de baixo. Então, você tem 100% de aproveitamento dos nutrientes. Porque geralmente, quando você coloca no vaso, quando você vai regar, os nutrientes sempre saem pela parte de baixo, né, galera? E aqui eles são 100% aproveitados, tá, gente? É, uma dica muito importante, eu gosto sempre de usar bastante adubo rico em nitrogênio, tá, gente? Eu costumo usar aqui esterco de galinha, tá? Borra de café também é muito bom, tá? Não tem muito nutriente, não, mas já ajuda, tá, gente? E regar bastante, pessoal. O alface gosta de muita água, tá? Essa terra aqui tem que se manter ela sempre úmida. Sempre manter úmida essa terra. Coloca uma camada morta de folha por cima, para proteger o solo. A camada morta, pessoal, nada mais é do que esse matinho orgânico, tá vendo aqui, seco, você joga fora. Pode colocar folha também, tá? Galhos secos, né? Você pode quebrar, colocar em cima do solo, tá? Serragem, não tem problema, gente. Desde que você proteja esse solo aqui, ó, para poder manter a umidade da terra, é essencial, tá bom? E aqui ele está posicionado, pessoal, em um local onde bate bastante claridade, tá? Ele pega bastante sol. Então, tem que deixar ele localizado, posicionado aí, no ambiente claro, tá, gente? Com muita claridade. De preferência, no mínimo 4 horas de sol por dia. Pessoal, olha o que que nasceu aqui, que eu plantei, né, pessoal? Isso daqui é pepino, galera, isso mesmo. Em breve teremos uma rama bonita de pepino aí na varanda também de casa, galera. Olha que espetáculo. E aí, gostaram do vídeo? Achou legal? Bacana, gente, esse tipo de horta suspensa de garrafa PET. Então, ó, continua me acompanhando aqui no canal. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal para os próximos vídeos, tá? Curte esse vídeo, comente aqui se você gostou do vídeo, se você tem sugestão para novos vídeos, ideias, comente aqui que é muito interessante, tá bom? Ajuda demais o canal. E o like, pessoal, o like é muito importante, tá? Deixa o like aí para ajudar o canal a crescer. Eu vou deixar mais alguns vídeos aqui na tela, tá? Clica que tem muita coisa legal, muito assunto interessante que vai te ajudar aí. Fiquem com Deus, obrigado por ter assistido o vídeo até aqui e até o próximo vídeo, pessoal. Fui!